Olha aí, pessoal, que bela coica aí, ó, disponível à venda, ó, tá vendo aqui, ó? Primeira cria, ó os bacuri. Ei! Aqui, ó, quatro bacuri, quatro machinhos, estão disponíveis também, a gente vai vender junto, viu? Ela é uma pietrão com duroque, mas os poiquinhos nasceram tudo pietrão, ó. Porque o pai é um pietrão. Estão com 15 dias. Ela está com 15 dias de parida, olha aí, ó, ficou bonito. Está disponível à venda. Está disponível à venda, tá vendo? Ó? Qualquer coisa, quem quiser informação ou alguma coisa, é só nos procurar no nosso WhatsApp. O nosso telefone, número é 83, que é o prefixo, João Pessoa, Paraíba. É 986-62-8444. Fala com Simão e Edinalva. Esse é o nosso zap, é o nosso telefone de contato, tá certo? Ó? Aí, ó. Primeira aqui, a bela poica, ó. Olha os poiquinhos. Muito bom. Os poiquinhos saem tudo pietrão, estão vacinados, já estão comendo ração. É só capa de revista, ó, viu? Só coisa lindo. Boa. Aí tá disponível a venda. A mãe. Só não são dados, mas eu tô vendo no seu cachorro, mas tá muito lindo. Aí, ó. Aí as belezuras, pessoal. Boa tarde, muito obrigada. Olha aí, pessoal. Olha que belezura. Olha, pessoal, o tamanho da menina. Olha aí o tamanho, ó. Olha, olha que lindeza. Está disponível também à venda. Ó, tem 30 dias de enxetada já, ó. Já está enxetada há 30 dias. Uma bela pietrão. Pietrão pior. Pior. Ela não é registrada, mas a mãe dela e o pai é um pietrão registrado, pior, da Granja Peru. Certo? Aqui, ó. Essa é a terceira barriga dela. Essa, ela tá com 30 dias, né? Um mês de enxetada já. E é, essa vai ser a terceira barriga dela. Olha o tamanho da poica. Linda. Está disponível à venda. Está disponível à venda. Estamos desfazendo dela porque nós estamos com outro projeto para nós. E vamos precisar de vender uns animais para poder nós fazer algo na nossa vida, né? Que a gente tem que aumentar nosso plantel e tem que vender algo, não é isso? Pronto, ela está disponível, muito boa, dócil. Os bichos dela são de primeira. Tá vendo aqui, ó? Muito bonita. Né, menina? Os poicos que tá aqui, vai sair no canal também, é filho dela. É, tem uns poicos que vão sair aí, que tá disponível à venda no canal de Nossas Coisas. Nossa, é Coisa da Paraíba. Coisa da Paraíba é filho dela, ó, tá vendo aí, ó? Poica muito boa. Muito boa, a gente só tá desfazendo dela por causa disso que a gente tá com um projeto aí, esse projeto nós temos que adquirir um valor aí, tá certo? Aí, tá disponível a venda. Obrigado, boa tarde. Olá, pessoal, bom dia. Aqui, ó, lindo suíno. Da criação de Simão e Edinalva aqui do município de Bahia, João Pessoa, Paraíba. Estão com 60 dias, estão disponíveis. Estão disponíveis aí à venda. Qualquer pessoa que se interessar, é só nos procurar no privado. Tá certo? Pietrão pior. Todos pietrão pior. O pai e a mãe não é registrado, mas os avós desses poicos são registrados. São da Granja Peru, tá certo? Só tem macho, ó. Reprodutores top. Olha esse aqui, ó. 60 dias. Ó, capa de revista.